Amados e amadas de Deus, hoje é dia 30 de dezembro, sexta-feira, e com a igreja nós celebramos o dia da Sagrada Família de Jesus, Maria, da Sagrada Família, Jesus, Maria e José. E que família sagrada, hein? E rezar o dia da Sagrada Família é o dia de podermos rezar pela nossa família. Como está a sua família? Tivemos até um tema uma vez que foi da campanha da fraternidade. E a família, como vai? Como vai a sua família? Eu, na minha caminhada de padre, eu vou dizer, não existe família perfeita, Não existe família perfeita. Todos nós temos as dificuldades, os desafios. Mas assim, uma coisa que eu gosto de dizer, que ela não precisa ser perfeita para o amor habitar. Eu não amo a família porque ela é perfeita. Eu amo a minha família porque ela é a família que Deus me deu, O pai, a mãe, o esposo, a esposa, os filhos, Essa é a família que Deus me concedeu, Eu tô com a família canina aqui, correndo e brincando. E então que a gente possa nesse dia colocar cada uma das pessoas que fazem parte da nossa família, colocar em oração, Chegar no fim do ano, pedir para esse novo ano que Deus possa abençoar cada um com muita saúde, abrir portas, principalmente no campo profissional, de trabalho, Então que você possa, neste dia, fazer essa oração pela tua família. O Evangelho de hoje é de São Mateus, capítulo 2, versículos de 13 a 15 e também 19 a 23. Depois que os magos partiram, o anjo do Senhor apareceu em sonho a José e lhe disse: Levanta-te, pega um menino e sua mãe e foge para o Egito. Fica lá até que eu te avise, porque Herodes vai procurar o menino para matá-lo. José levantou-se de noite, pegou o menino e sua mãe e partiu para o Egito. Ali ficou até a morte de Herodes, para se cumprir o que o Senhor havia dito pelo profeta: Do Egito chamei o meu filho. Quando Herodes morreu, o anjo do Senhor apareceu em sonho a José no Egito e lhe disse: Levanta-te, pega o menino e sua mãe e volta para a terra de Israel, pois aqueles que procuravam matar o menino já estão mortos. José levantou-se, pegou o menino e sua mãe e entrou na terra de Israel. Mas quando soube que Arquelau reinava na Judéia, no lugar de seu pai Herodes, teve medo de ir para lá. Por isso, depois de receber um aviso em sonho, José retirou-se para a região da Galiléia e foi morar numa cidade chamada Nazaré. Isso aconteceu para se cumprir o que foi dito pelos profetas: ele será chamado Nazareno. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. E assim estamos nesta passagem, onde nós vamos ver aquilo que é fundamental numa família: um cuidar do outro, Essa unidade, esse estar disposto a se sacrificar pelo outro, Uma família verdadeira é essa família onde um está cuidando do outro. Dentro desses cuidados tem, as picuinhas, ali as dificuldadezinhas que vão aparecendo, tem, porque nós não somos perfeitos, mas o amor verdadeiro nos leva a cuidar, Então mostra José e Maria cuidando, de Jesus. Nós temos um momento ali onde José também está cuidando de Maria quando ela está prestes a dar à luz, e ele vai procurar uma hospedaria, não encontra uma hospedaria, por fim encontra um estábulo,
e ali prepara aquele estábulo como se fosse a melhor maternidade, né? É o cuidado. E dentro do cuidado a gente se sacrifica. Dentro desse cuidar a gente se doa, né? Uma palavra que é essencial dentro da família, essa capacidade de se doar pelo outro, de fazer pelo outro. Quando nós pegamos a leitura de hoje, né? Olha, a gente pega, vou ler só pequeninos trechos, mas se você quiser, depois pega na liturgia diária dos aplicativos, né? Eu gosto muito de usar aquele aplicativo da Canção Nova. Mas olha aqui na primeira leitura, né? Deus honra o pai nos filhos e confirma sobre eles a autoridade da mãe. Quem honra o seu pai alcança o perdão dos pecados. Então aí já entra uma outra parte, o dever dos filhos, né? Se a gente pega na segunda leitura, está lá, olha, marido, amai vossas esposas e não sejais grosseiros com elas. Filhos, obedecei em tudo os vossos pais, pois isso é bom. Pais, não intimidei os vossos filhos para que eles não desanimem. A primeira e a segunda leitura são orientações. Orientações que faz com que a nossa família também seja uma família sagrada. São orientações que faz com que a nossa família esteja cada vez mais unida. E às vezes nós temos grandes pecados em relação à nossa família, né? Tem muita gente que na rua é muito bom, mas quando chega ali no dever, né, com a família, está vivendo um grande pecado. Por quê? Porque não foi capaz de oferecer esse amor, oferecer esse cuidado, oferecer esse respeito, né? Olha aqui, na segunda opção de leitura. Irmãos, vós sois amados por Deus, sois os seus santos eleitos. Por isso, revesti-vos de sincera misericórdia, bondade, humildade, mansidão e paciência, suportando-vos uns aos outros e perdoando-vos mutuamente, se um tiver queixa contra o outro. Né? Então, aqui é apresentado o caminho para a vida, né? Como viver uma boa relação. Como viver uma boa relação? Uma boa relação vai exigir de nós paciência, né? E tem gente que fala assim, ai, né? Acreditando que quando a gente pede para Deus dar paciência, Deus vai tirar todas as situações que tiram a nossa paciência. Não. A paciência é a capacidade de suportar, é de ter essas duas coisas. O que significa paciência? Paz e ciência. Eu ter uma paz interna de conseguir, aquela situação não vai tirar a minha paz e não vai tirar a minha ciência, ou seja, o meu raciocínio, a minha razão, né? Eu vou conseguir manter a paz com razão naquele momento, então eu não vou estourar, eu não vou explodir, eu não vou atacar, né? Então, ó, você precisa se revestir de misericórdia. E por que que eu preciso de misericórdia, padre? Porque as pessoas vão errar com você. É por isso que eu preciso de misericórdia. Ah, eu não aceito que ninguém erre comigo. Eu não consigo perdoar. Para mim, errou uma vez só. Meu irmão, não. Você está pedindo misericórdia para isso. Olha, eu preciso me revestir de misericórdia porque meu pai vai errar comigo, minha mãe vai errar comigo, eu vou errar com meu pai. Ali eu posso errar com os meus filhos. Você entende? É esse o caminho. Onde nós vamos ter que lidar com o erro dos outros e os outros também, por sua vez, vão ter que lidar com os nossos erros. Não fique aí achando que você é perfeito, não. Né? Tem gente que tem uma facilidade para enxergar o erro dos outros, mas quando é o seu próprio erro, ah, não, padre, não faço mal para ninguém. Você quer ver isso? É na confissão. Como as pessoas
tem dificuldade, né, de nomear os erros. Né? É muito comum eu parar só esse momentinho, porque eu falo, não só eu, padre, né, mas muitos padres, a gente vê esse movimento, né? A pessoa chega, nossa, padre, errar todo mundo erra, né? Nossa, tem muitos erros. Mas, ó, eu não faço mal pra ninguém, eu rezo, eu vou à missa, né, eu faço isso. Ela fica ali uns 5 minutos falando o que não é pecado, o que ela faz de bom. Sendo que ali é o momento dela se acusar, padre, eu fiz isso, isso e isso. E quando ela consegue falar alguma coisa, o meu problema às vezes é a paciência, mas é por causa dos filhos que eu tenho, padre. Você não tem noção. Não tem como ter paciência. Pronto, então a culpa já não é dela. A culpa é dos filhos. Ah, eu brigo muito com meu marido. Mas, meu marido, e ele faz isso. Pronto, novamente, a justificativa, né? Não é esse o caminho. Nós temos dificuldade de lidar com os nossos erros, de olhar para os nossos erros e de falar deles. Mas uma facilidade de pegar e falar do erro dos outros. Então, ó, tá falando aqui, você vai precisar de misericórdia, bondade, ser bom, humildade, mansidão, né? E por aí vai, o padre não vai se estender muito. Mas eu quero que nesse dia você também coloque um propósito dentro do seu coração para esse novo ano. E o propósito é cuidar melhor da sua família. Cuida melhor da sua família. É o bem mais precioso que você tem. Aqui dentro do hospital eu já vi muitas pessoas que na verdade vão viver, vão enxergar a importância da família na hora que está perdendo a vida. Você não precisa disso. Cuide da sua família, ame a sua família, reze pela sua família, para que o seu lar, a sua família, seja também uma família sagrada. Então vamos rezar pela nossa família hoje. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.